Daqui a pouco, agora, ali, ele roncando de novo. Vamos ver o rapaz que quase não ronca quando está dormindo? Ele está dormindo. Você acabou de ver agora o rapaz que quase não ronca quando está dormindo. Você acabou de ver e tem mais, daqui a pouco. Distribuiu as pranchetas para a Sandra está pensando, já provou, Sandra? Por favor, ali de auditor, agora verifique a temperatura de cada um. Vem cá, tiozinho, vem cá, vem. Que é isso? Que é, tio? Da Sandra. Pronto? Ok? Nós temos um ganhador? Temos um ganhador. Temos um ganhador. Um ganhador. Eita, tá com medo, tá? Boa sorte para todo mundo. Jair, 37.4. Mostra, Elke. Fica mostrando pra frente. Bom, estou aqui assistindo o Domingo Legal. Vamos lá fora ver como é que tá o rapaz, se ele está roncando ainda. Hã? Vamos lá? Lá está ele dormindo. Vamos lá ver.